As autoridades moçambicanas da saúde e do comércio anunciaram esta segunda-feira a proibição da venda de frangos e derivados da marca Rainbow Chicken e Enterprise, alegadamente por estarem contaminados pelo vírus da listeriose. E esta terça-feira, a nossa reportagem visitou alguns supermercados para ver se estão ou não a acatar a decisão das autoridades. O primeiro supermercado escalado pela nossa reportagem foi o supermercado Mohamed Companhia Limitada, localizado na Baixa da cidade de Maputo, onde constatamos não existir nas prateleiras deste supermercado nenhum produto abrangido pela medida. Não, do momento, desde que o governo anunciou, nós já tínhamos deixado de vender e já não estamos a vender nenhum produto internacional, só temos produto 100% moçambicano. Ainda na Baixa da cidade, a nossa reportagem escalou um outro supermercado, onde, apesar de a gerência não ter aceitado gravar a entrevista, confirmou já ter retirado das suas prateleiras todos os produtos proibidos e só faltava agora retirar a geleira onde os mesmos se encontravam conservados para fins de limpeza. Já na zona da Malanga, a nossa reportagem visitou dois estabelecimentos comerciais e o primeiro confirmou também ter retirado os produtos logo depois que foram visitados por uma equipe da INAI. E assim foi no quarto estabelecimento visitado pela nossa reportagem. É proibido isso aqui não? Nada, esse não, esse isento. Eu não falo nesse isento, é 300 estalhos. Aquele mercado aqui, só que é para grandes mercados, não aqui. Refira-se que as autoridades sul-africanas confirmaram a morte de 185 pessoas por supostamente terem consumido palones e salsichas da marca Rainbow Chicken e Enterprise, situação que levou o governo moçambicano esta segunda-feira a proibir a venda dos mesmos produtos no país.